got a view, got a view, got a view, got a bottle, girl going down. Fala, galerinha, um bom dia pra vocês, uma boa tarde, uma boa noite. Sejam todos bem-vindos ao canal Unoplay. Pra quem não me conhece, meu nome é Washington e nós estamos aí. Quem não é inscrito, se inscreve, dá o seu like, ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E hoje, galera, hoje o assunto não é sobre carro e nem manutenção, né, galera? Hoje eu vou responder aí a um desafio da nossa amiga Rosana Val, do canal Rosana Val Oficial. Então, galera, eu já preparei aqui as perguntas, né, que ela me fez. E eu vou responder aí dentro do possível. Então eu quero também dizer que eu sou muito grato a todos vocês que são inscritos aí do canal. E quem não é inscrito ainda, se inscreve aí, entendeu? Dá aquela fortalecida aí, apertando logo esse inscrever-se aí, dá logo o seu joinha. E vamos chegando aí fazendo essa família crescer. Galera, a primeira pergunta da nossa amiga Rosana Val, né? No desafio que ela me fez, ela me perguntou o seguinte: o que mais te motiva na vida? Galera, o que mais me motiva na vida? Quando eu acordo de manhã, que eu abro a porta, que eu olho para o céu ao meu redor e vejo que eu estou vivo, estou bem, isso me motiva muito, porque é mais um momento de eu poder analisar e dizer assim: hoje eu posso tentar de novo. O que não deu certo ontem, eu vou tentar hoje de novo. Isso para mim é uma grande motivação. Nós não podemos ser abatidos diante de tantos problemas que acontecem na nossa vida e a gente vai muitas das vezes se desmotivando. Não, nós não podemos desmotivar. Nós temos que nos motivar-se para podermos conseguir vencer as dificuldades, as barreiras que vão vindo a cada dia na nossa vida. Então, o fato de nós acordarmos de manhã e estarmos bem já é um motivo de estarmos motivados. Então, galera, é isso. A segunda pergunta: com quantos anos você começou a trabalhar? Galera, vocês sabem que a vida na roça, ela é sofrida. E geralmente a garotada, as meninas, começam a trabalhar cedo. Alguns trabalham um pouquinho depois, outros já começam já desde criancinha, já no cabo da enxada. A vida é uma verdadeira dificuldade, é muita luta. Mas o que acontece? Essas dificuldades nos dão experiência de vida para que nós possamos passar para nossos filhos, para os nossos netos. E eu comecei a trabalhar na faixa aí, talvez, dos 11, 12 anos de idade, por aí. Com 12 anos de idade, eu já estava cansado de capinar muito lote para os outros. Quintal, sítio, eu capinava era muito. Então, galera, comecei cedo e depois, com o andar da carruagem, né, as coisas foram dando uma melhorada. Aí eu consegui arrumar uns trabalhinhos extra. Sempre gostei muito de eletrônica. Muitos sempre me chamam de professor Pardal, porque eu amo eletrônica, gosto muito. Informática também eu gosto bastante. E a terceira pergunta: você já é monetizado? Se sim, qual a dificuldade que você encontrou ao postar os vídeos? Galera, eu monetizei tem pouco tempo. Na verdade, quem mais me incentivou a abrir esse canal foi o meu filho. Ele começou com o canalzinho dele e logo depois eu fiz também um canal e postei um vídeo só, mas a internet foi a maior dificuldade, porque não tinha velocidade, não conseguia postar nada e o vídeo ficava rolando o dia inteiro e o vídeo não fazia o upload do vídeo. Aí me desanimou. Então essa para mim foi a maior dificuldade. Quanto à questão de gravar os vídeos, eu sempre gostei de gravar tudo que eu faço. Se eu vou sair, eu gosto de gravar, gosto de bater uma foto. Eu tenho um grande arquivo de fotos, de vídeos, né, que poderia aproveitar muito. Então, essa foi a maior dificuldade, foi a internet.
A quarta pergunta: qual a essência que tem o amor universal? Galera, o amor universal é aquele amor incondicional, é o amor que Cristo teve e tem por todos nós. É aquele amor que, independente do que eu faça, do que ele faça, do que ela faça, ele continua te amando. Cristo continua te amando, porque o amor dele é incondicional. Agora, o meu amor é aquele amor falho, né? Não é aquele amor perfeito. Somente o amor de Cristo é perfeito. Quinta pergunta: você tem um momento certo para fazer e postar os seus vídeos? Galera, eu sempre gosto de postar meus vídeos todo sábado, todos os sábados, de 10h30 em diante. 10h30 é o horário padrão para eu postar os meus vídeos. Eu sempre faço, eu sempre deixo os vídeos geralmente já no YouTube, já faço o upload, programo para os dias certos ele postando para mim. Algumas vezes dá um escocoré, mas a gente consegue resolver. A questão de um momento certo para gravar, eu gosto sim de gravar antecipado. Eu gosto de aproveitar os momentos aí para gravar os vídeos, né? Eu não fico muito botando no papel aquilo que eu vou falar. Geralmente vem espontaneamente e eu vou fazendo aí os meus vídeos, né? Claro que tenho que caprichar mais. Pergunta 6: todos os integrantes da sua família te apoia? Bom, graças a Deus, sim. Todos os integrantes da minha família me apoiam. Meu filho, minha esposa, minha mãe, meus irmãos, meus amigos me apoiam. Eu acho isso muito importante, porque o principal é a nossa família, né? Sempre te dando apoio, dando aquela força, aquela moral. Sabe por quê? Porque se a coisa melhorar, houver melhoras, vai para toda a família. Família é primeiro lugar, né? Deus em primeiro lugar, mas aqui na Terra, família. Você tem outros sonhos na vida? Olha, galera, a gente sempre tem sonhos. Mas o maior realizador de sonhos é Deus. Você sonha, trabalha, corre atrás e Deus te ajuda a você realizar o teu sonho. Sonho foi feito para ser realizado, mas com também a força do seu trabalho. Você não vai ficar esperando cair do céu, né? Você quer que o seu canal cresça, mas você não procura melhorar, você não corre atrás, você não responde os seus inscritos. Então, como que seu canal também vai melhorar, né? Claro que nem só no canal, mas na nossa vida particular, em tudo que nós fazemos, né? Tudo que nós fizermos, devemos sempre fazer com amor, com carinho, para que tudo dê certo, né? Não podemos levar assim desleixadamente. O que é ser um amigo fiel para você, para mim, amigo fiel? Galera, amigo, eu sempre costumo dizer com um amigo que eu tenho, que amigo você conta nos dedos. Muitas das vezes nós temos a nossa mesa repleta de pessoas, mas talvez não são seus amigos. Amigos, galera, ele pode estar bem longe, mas ele não vai esquecer de você. Ele não vai esquecer de mandar uma carta, ele não vai esquecer de mandar um zap, entendeu? Ele não vai deixar de ser o seu amigo. E amigo mesmo, aquele que na hora que você mais precisa, ele está ali pronto para te ajudar. O amigo, ele não tem interesse naquilo que você tem, naquilo que você possui. Se você tem um carro melhor, se você tem uma casa melhor, não. Amigo é diferente. Amigo está com você a todo momento. A todo momento da vida, o amigo está com você ali do seu lado. Você pode passar apertado, você está bem de situação. O amigo é amigo, né? Aquele cara olho grande que fica de olho nas coisas que você tem. Cite uma virtude ou mais que você preza e fale algo sobre ela. Galera, uma coisa que eu gosto é honestidade. Ser honesto é como fidelidade. É ser fiel, é ser honesto. Não agir erradamente com as pessoas, com mentira. Sabe, a mentira tem perna curta. Né? Humildade, ser humilde, galera, a gente reconhecer as coisas,
né? Não é cheio de orgulho, se sentindo bam bam bam, não, né? Persistência, galera, persistência, a gente tem que persistir mesmo, tem que ter persistência em tudo que nós fizermos. Não adianta esperar pensando que vai cair do céu molinho, que não vai. Você tem que correr atrás, tem que ser persistente. Galera, eu já vendi tanto sacolé para pagar minha faculdade, muito sacolé, encomendas de sacolé, e consegui terminar com persistência. Tem que ter ali, ó, entendeu? Força para poder conseguir as coisas. Não adianta esperar cair do céu, não, que não vai cair. Você tem que correr, ralar, se virar, entendeu? É como muitos falam, se vira nos 30, dá seu jeito. Tem que ter honestidade e humildade, persistência, sinceridade. Tudo isso, galera, faz parte das nossas vidas para a gente conseguir alguma coisa. Que nada cai do céu, né? Como eu já falei. Aqui diz assim, ó: defina a vida em 3 palavras. Galera, definir a vida. Definir a vida em 3 palavras. Eu defino ela assim, ó: fé, saúde e família. Olha, você tem que ter fé, você tem que confiar, você tem que acreditar. Ainda que não aconteça, que não esteja acontecendo, você tem que ver com os olhos que não são esses aqui. São os olhos espirituais, são os olhos da fé, entendeu? A fé. Saúde. Sem saúde, galera, acabou-se tudo. Muitas das vezes, sem saúde, você fica em cima de uma cama, você não tem ânimo, então fica difícil. A saúde, ela é primordial na sua vida. Para tudo que você vai fazer, você vai depender de ter saúde, porque sem saúde fica difícil. Ainda por mais que seja difícil, às vezes a pessoa até não tem saúde, mas ele tenta, ele não desiste. Ainda tem pessoas assim. Eu conheço muitas pessoas que mesmo sem saúde, elas estão tentando, elas não desistem. E é assim que tem que ser. Por mais difícil que seja, jamais desistir, né? Família. Galera, família é tudo. Família é a base, né? A família. Estando tudo bem na sua família, você também tem mais ânimo, você tem forças, você tem um desempenho melhor. Porque a família te motiva a prosseguir. A família te ajuda muito. Galera, vocês me desculpem aí por algumas respostas aí que talvez não tenha sido aquilo que você queria ouvir, mas eu sinto muito, talvez eu não tenha falado com as palavras que você queira ouvir, mas às vezes a gente tenta se comunicar e às vezes a gente quer expressar algo, mas a nossa palavra não consegue ser aquilo que a gente quer que expresse. Então eu quero pedir antes de mais nada aí, quero pedir perdão a todos vocês aí se eu falei algo que magoou alguém, se eu falei algo que não foi aquilo que vocês queriam ouvir. Galera, então é isso. Eu agradeço a todos vocês, um forte abraço. Eu não sei mais se eu vou ainda responder mais algum desafio. Valeu, galera, mas desejo a todos vocês uma ótima semana, um bom final de semana, uma noite abençoada, um dia abençoado, uma tarde maravilhosa. E assim nós vamos. Um forte abraço. Fui!